Gente, hoje eu vou falar de um assunto que tá super em alta, infelizmente, pelo Brasil, que é os atentados, os massacres, todo esse englobado de crimes horrendos que tá acontecendo. E vou falar também o que que tá acontecendo com os adolescentes, adultos também. Porém, os adolescentes estão se saindo assim, olha, melhor do que encomenda. Porque muitos, é só tu botar lá no Facebook, em qualquer lugar, tu vai botar e fizeram Facebooks em memória dos guris que fizeram o massacre em Suzano. Facebook dizendo que o massacre lá no Colorado, em Columbine, foi ótimo, que são deuses, que nossa. Que legal, porque eu quero fazer também, porque eu quero fazer também. O que que essas pessoas têm na cabeça? Elas acham legal ficar fazendo. Aqui o Rio Grande do Sul tá o tempo todo recebendo denúncias. As escolas estão assustadas. Só até agora foram 13 denúncias. E no interior do estado, que era uma coisa mais calma, tá ficando insuportável. Teve o evento do Anime Bus, que é o mais famoso do Sul, e quase que eu não fui. Por quê? Porque todo mundo achava, todos estavam dizendo que ia ter um atentado. Imagina só. Eu fiquei puta da cara. Sinceramente, fiquei puta da cara. Tive que falar com o evento, perguntar se ia ter mais segurança, teve mais revista, graças a Deus. Porém, eu acho assim que eu não sei o que que tá acontecendo, que é essa nova geração. Claro, não são todos adolescentes, tá? Não vão ficar de mal comigo. Mas essa geração não sabe ouvir não. Não sabe assim ter um limite, não sabe o que é certo e errado. E me parece que foi por causa da tecnologia, vocês não acham? Porque na minha época não tinha. Tinha Orkut, tinha essas coisas, mas não era assim. As pessoas não, ai, achavam o máximo os bandidos. A inversão de valores que tá o Brasil, tá uma coisa horrenda, horrenda, assim, não tem mais como aguentar isso. Daqui pra frente eu só imagino o que que vai ser. Eu espero que mude. Ignorem meu cachorrinho aqui. Que isso? Ela é meio doida. Então, eu queria muito falar isso com vocês porque eu tava me sentindo assim muito mal, porque. E basta a pessoa não ter segurança andando na rua, não ter segurança assim, né? Por causa dos ladrões e coisa assim. Agora, tu vai entrar num evento fechado, tipo, vamos dizer também um shopping, numa escola, e não tem mais segurança também, porque um louco pode querer te matar, porque ou sofreu bullying ou coisas assim. Eu também sofri bullying. E nem por isso fui lá atrás das pessoas que me fizeram bullying e matei elas. A gente resolve com a boca. Com a boca, a gente consegue resolver nossas coisas. Senão, o que é que tu é? Tu não é uma pessoa que pensa? Tu não tem discernimento? Por que que tu vai ter que resolver com uma arma? Não é por isso que os bandidos têm a arma? Porque eles não pensam? Porque, né? Então é dose, né? Tipo, como é que a pessoa vai querer agir em uma arma em vez de denunciar as pessoas que estão fazendo bullying, em vez de procurar uma ajuda, falar com os pais? Não. Só o que eles querem é ficar lá, nos fóruns da Deep Web, ou falando com amigos assim, mais influencers, falando coisas na internet, nada, a pessoa pede aconselhamento. Claro, os pais têm sim que estar em cima dos filhos, não pode deixar os filhos soltos. Independente se já tem 15, 16 anos, mas mesmo assim, a pessoa pode pedir ajuda para os pais, para algum amigo próximo, e não ficar planejando massacres idiotas. Então, eu espero que isso, que tudo que eu falei, sirva de alguma lição para essas pessoas que estão com um parafuso a menos. Que isso não é legal. Não é porque fica aparecendo no jornal que é uma coisa legal. Eu acho isso completamente idiota e de pessoas ridículas. Então fica aí o que eu acho.